Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu tô aqui na rua. Qual é o nome da rua? A rua aqui, amigo? Rua Barão do Rio Branco. Rua Barão do Rio Branco, antiga Rua das Queimadas, né? E aí eu passei aqui, gostei, chamou a atenção, foi esse fogão. Primeiramente, qual é o seu nome? Zezinho. Zezinho? Zezinho, pessoal, caprichou aqui no fogão. Ficou show de bola pra isso, ó. Muito bom, Zezinho. Já tá cozinhando aí já, né? Tá comendo aqui um amendoim, um milhinho, né? Aham. Mais tarde. Aham. E mais tarde comer umas aguinhas, né, velho? Tá um certo. Já tem. Pode olhar? Pode olhar. Ó, pessoal, é o amendoim. E aqui o. O milho. É. Zezinho, muito obrigado, viu? Parabéns, viu? Você está de parabéns. Obrigado. Vou mostrar aqui o jumentinho aqui. O jumentinho de madeira, né? Uhum. Pode. E aí, Jardel? Oi. Você é o vaqueiro, é? Eu sou. Uhum. Amansador de gado. É nóis. Puxa ré. É isso. É nóis. Que é dono, não tem dono. Aqui é um. Aqui é um balainho aqui, né? Com milho dentro. Dá milho. Sai, dois. Sai da frente, mano. Sai, mano. O balaio. É isso aí. Sai daí. É isso aí, Adel. Valeu, pronto. Valeu. Entendeu? Fala aí, Bebega. Aqui tem mais outra organização aqui. Tá nosso amigo aqui, Bebega, né? Pessoal, tá de parabéns aqui, né? A rua aqui. Com certeza. Ficou muito bonita aqui, viu? É uma tradição que a gente vem mantendo há muito tempo, né? Muito, é verdade. E manter a cultura não é fácil. É verdade. Pra não deixar acabar, a gente conseguiu. É isso aí. Fazer essa organização aí. Aham. Uhum. Valeu, Bebê. Parabéns. Obrigado. Mostra um mal um pouco aqui. Prazer mesmo. Ao vivo. A rua Barão do Rio Branco. Graças a Deus. É nóis. É Doiaba. É nóis aí. Ah, isso aqui é o quê? É um jogo, é? Aqui é um jogo difícil. Jogo difícil. Pra lembrar tá de sol. Bora. Aê! Deixa eu ficar por causa do sol, viu? Vai, Não, ninguém acertou, peraí, bebê. Agora acerta. Olha, acertou. Esse é bom, viu? Aqui a gente vai brincar com os meninos. É, quem acertar vai perder. Olha, pessoal. E tem R$2 cada pão. Pra acertar, tem que jogar em cima certinho, assim, ó. E laçar. Aqui também, pessoal, ó. Legal aqui. Vai. É. Peneirando mamona, né, Toy? Mas é assim mesmo, Toy? Ó, pessoal, ali tá a forma de bater adobo, que a maioria das casas aqui, né, é adobo, né? Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Tá brincando. Sim, Tony, sim. Ó, e o adobo. É, moço.
Aqui. Pronto, agora. Dá uma acelerada aí. Tá isso. Deixa eu pintar aqui, sair do. É isso aí. Qual é seu nome? Vanúzia. Vanúzia, obrigado. É isso aí, show de bola, bonito, viu? Agora bota pra correr. Deixa ele. Vou lá de novo. Sim. Aqui é uma cabaninha. Não, foi a cama. Bebega? Não. Mostrar o fogãozinho aqui? É, pode mostrar. Uhum. Aqui eu já mostrei, pessoal. Vou estar aqui, meu irmão. Vê aí, Tony, como é que tá? Botou na cama. Isso, fogo, Tony. Só não pode soprar, viu, Toninho? Não. Pode soprar, não. Faz mal à saúde. É isso aí, Toninho. Ó. É. É isso aí. Isso. Vou botar fogo. É isso aí. Pessoal, muito obrigado aí. Viu? Isso. Pega a rede. É isso aí, Jadeu. É isso aí. Aqui, pessoal, mostrar também. Aqui no final da rua já. Essa tá. Essa aqui, pelo jeito, vai ter muito milho assado. Vai. E bolo pra comer, né? E carne assada também. É mesmo? Essa aqui promete, né? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo bem. Pronto. Essa aqui promete, né? Promete. Vai ter muito bolo aqui hoje? Vai. Aham. É isso aí. Uma carninha assada. Carninha assada. Como é seu nome? Lília. Seu nome? Deira. Deira? Deira. Seu nome, amigo? Você tá no canal, você lembra do vídeo da acho que foi do acidente da Intran. É. Gente, obrigado, viu? Daqui a pouco o vídeo tá no ar aí, viu? Não, isso é brincadeira, a rua de vocês tá de parabéns mesmo. Obrigado. Viu? Não, tá boa. Tchau, gente. Eu agradeço. Aqui é a barraca do outro amigo aqui. Essa aqui promete também, né? Aham. Uhum. Valeu, jovem. É isso aí. Distribuidora Cauã. Aqui, pessoal, na rua mesmo aqui. Tô aqui na distribuidora. Distribuidora Cauã. Aqui ficou show de bola aqui, viu? Como é que tá o São João aqui? Fala como é que tá aí. São João aqui é pra ser bem movimentado esse ano. Uhum. Graças a Deus tá bem enfeitada a rua. Uhum. A galera tá afim. É. Assim, show de bola. Ficou bom mesmo. Fiz a animação ali embaixo, não foi? Foi. Uhum. E vai ser a rua campeã aí, hein? É. Pelo jeito sim, né? É, com certeza. Pelo jeito sim. Os fiscais acabou de passar aí, que tinha aquelas casas. Foi, né? Uhum. Eu acho que essa aqui vai ser campeã. É. Toda a vida foi tradição, né? Tradição. É. Desmino, obrigado aí, viu? Valeu, pode soltar o som, obrigado. Carlinhos, obrigadão, viu? Valeu, obrigado a você, hein? Eu agradeço. Vem cá, Cipa! E aí? Olha o tamanho aí, rapaz! Eu tô sem freio, de soltar, né? Aqui já tô na praça do comércio, né? Na praça central. Vou mostrar um pouco aqui como é que tá a organização aqui, os enfeites aqui.
aqui, tem um palco aqui. Com certeza vai ter algum show aí, né? Não vou mais pra frente porque tem um som ali ligado ali. Thank you.